Estamos aqui diretamente da Sangria do Açude, Terto Sena, hoje dia 24 de abril de 2020. São mais precisamente 17h11 e nós estamos aqui contemplando as maravilhas da natureza. Essa água deságua para o Açude Cobra, que hoje pela manhã estava faltando 70 centímetros. E se Deus quiser, daqui para amanhã, com fé em Deus, nosso açude estará transbordando, se Deus quiser. Muita água, muita água. Só agradecer, Senhor Jesus.